estou aqui na Primark e eu vou mostrar para vocês a parte de acessórios, assim, bijuterias, bolsas e nananã. Vou mostrar tudo para vocês agora. E é isso, espero que vocês gostem. Vamos lá. Olha aqui, ó, vamos ver essa bolsinha. 6 eurinhos. Bonitinha. Vamos ver essa dourada aqui. 8. Olha que lindo. Lindíssimo. Olha essa. Peraí, pra uma festa, tudo. 10. Vamos ver. Olha, essas estão todas na promoção. 5 euros. Essas aqui não são. São normais, são mais simples só. Olha essa aqui, que doida. Dezesseis, essa daqui. Grande, pelo jeito. Isso aqui, 16 também. Essa aqui. 10. Essa daqui é bem bonita. 10. Deixa eu ver. Essas aqui meio estranhuda, não é? Olha, essa daqui é bonita. 16. Olha essas mochilinhas feinhas, vamos ver. 10. Olha essa aqui que é com as orelhinhas do Mickey. Vamos ver aqui. Ah, é da Disney, ó. 16. Do Harry Potter. Pra quem gosta, 14. Essa daqui é um tecidinho mais, assim, resistente. 12. Sweetener. Essa aqui é bonitinha até. 14. Essa aqui até que eu gostei. Vamos ver. Essa aqui, cadê o preço? Não diz. Acho que é 12. Ai, olha essa. Aquelas tipo bolsinha pra levar do lado, assim. 8. Olha as pochetes. 8 também. Isso aqui são aqueles saquinhos, ó, pra levar várias coisas. Olha que amor esse. 2 eurinhos. Tem vários bonitinhos. Nossa, tinha uma época que eu usava muito esses coisinhos. Tudo 2. Olha esses aqui. Pra colocar marmita. 1,50. Gente, olha o tamanho da mala. Grandona. Vamos ver quanto. 50 euros. Olha o tamanho. Tem branca, preta. Vamos ver a pequenininha. Ai. 35, pequena. Olha que linda essa. 40. Essa daqui com tecido, ó, 40 também. Várias coisinhas pra viagem. Olha que amor essa coisinha aqui, ó. 1,50. Ai, que linda essa. 35. Pequenininha. Essa grandona, 50. Uma enorme, ó, 55. Aqui tem vários tipos de carteirinhas. Ó, eu tenho essa daqui, só que é a minha Rose Gold. Tipo essa daqui. Tipo esta. Vamos ver, ó, 4 euros, 6 euros essa grandinha. Vamos ver. Ah, essa coisinha de cabelo. Tá 3 euros. Queria um desses. Ah, esse aqui vem 2. É 2 eurinhos.
É legal para tirar umas fotos. Vamos ver. Aqui tem coisinha pro cabelo. Olha que amor esse 3. Ai, que lindo. 3 também. Várias coisinhas pro cabelo. Olha isso. 4. Ai, que lindo. R$1,50 essas coisinhas. Olha que montão. 60. R$1,50. Vamos ver as tiaras. Olha que amor. Ai, que linda essa. Uns 13 euros. Ai, gostei dessa aqui também. Bonitinha. Vamos ver aqui. Os anéis. Um conjuntinho, ó. Vários anéis. 3 euros. Vamos ver. Esse conjuntinho aqui de 4. Olha só. Vamos ver esse aqui. Esse aqui é bonitinho. Ai, que lindos. 4 também. Ai, que amor. Coisinha do Toy Story. Vamos ver os colares. 2 eurinhos esse. Vamos ver esse conjuntinho. 4 esse conjunto. Mas é bem simplesinho. Vamos ver os brincos. Esse aqui 3. Ai, que delicadeza. 3 euros esse aqui. Olha as argolas. 1,50. Ai, olha que amor. 4 euros isso. Esses aqui, 2 eurinhos. Olha, sinceramente, é que os brinquinhos não são o forte. Prefiro outras coisas daqui. Vamos ver esse aqui. 4 euros. 3 euros esse aqui. Por exemplo, para colocar o óculos, 2 euros. €4 esse aqui. Tem até óculos de grau aqui, minha gente. São tudo meio feio, mas tem. Ó, aqui é verão, mas tem botinhas. Já vou aproveitar para mostrar os calçados. Isso aqui é 19. 19. Isso aqui é 11. Aqui são bonitinhas. Vamos ver quanto é que tá. 17.
Essas aqui são 19. Só as cores top. Vamos ver a scarpa. Não disse. Mas acho que é 14. Esses sapatinhos assim, 14. Tem cinza. Esse aqui eu acho uma graça, 16. Vamos ver os tênis. Só tênis feio aqui. Vamos olhar. Esse aqui tá mais bonitinho, mas é 14. Tá carinho. Ó, esse aqui que parece All Star, assim, ó. 6 euros esses aqui. Muito baratinho. Cinza, cinza é bonitinho. Tô querendo um tênisinho rosa pra mim, mas baratinho. Vamos ver se eu acho. Olha essa sapatilha, acho bonita. 8. Nossa, na época que eu procurava sapato branco, meu Deus. Olha aqui, 10 euros essas rasteirinhas. Vamos ver esses tênisinhos aqui. 14. Esses aqui são bem bonitinhos. Gostei da cor daquele ali de baixo. Dezesseis. Isso aqui 19. Dezesseis. Tá bem. Esse aqui tá com 13 euros. Esse aqui. Tem esses aqui que são bem baratinhos, 3 euros. Esse aqui tá 8.